Tá. Galera, mais uma trollagem, pessoal. Já deixei tudo preparado aqui pra Carol não desconfiar, tá ligado? Não sei se por acaso vocês viram, mas ali tem outra câmera. Eu não quero que a Carol desconfie dessa trollagem para de hipótese nenhuma. Qual que é o intuito da trollagem? Vocês sabem que eu faço bastante ritual, né? Sabe aquelas lendas, loura do banheiro? Lendas urbanas que, tipo assim, ninguém tem coragem de fazer. Eu vou lá e faço, tá ligado? Só que, hoje, eu vou fazer uma trollagem ligada a ritual. Só que com a Carol. A Carol falou que no último vídeo que eu trolei ela em relação a Pipoca, pra que vocês não sabem quem é Pipoca, é a nossa cachorrinha. A gente adotou uma cachorrinha e a Carol, ela gosta muito da cachorra. E o que que o Gênio vai fazer agora? Eu vou trollar ela falando, tô fazendo um ritual do sacrifício, tá ligado? Eu tô fazendo um ritual do sacrifício. Qual é que é esse ritual? Você precisa de 4 velas, arroz e um cachorro. Ou uma cachorrinha, pra ser específico. E esse vai ser o ritual do sacrifício. Pro ritual funcionar, precisa de uma cachorra. A gente vai ter que sacrificar a cachorra. Sabe por que eu tô fazendo isso? Porque da última vez que eu fiz uma trollagem aqui no canal, eu trollei a Carol falando que a cachorra tinha desaparecido, tá ligado? E ela achou muito, tipo, tranquila. Ela falou, ah, não, que trollagem simples. Você era... Demônio. Vai ter, leve, vai... bem bobó. Ah, bem leve? Esse dia chegou, senhora Carol. Eu sei que você vai estar assistindo esse vídeo. Inclusive, todo mundo vai lá no Instagram dela e fala assim, o clone provou que ele é bom em trollagem. Só coloca no Instagram dela. Aproveita e me segue, tá? Vamos lá. Eu vou descer lá e vou pegar a cachorra. Beleza, só lá. Vou pegar a cachorra porque eu preciso... Essa é a desculpa. Qual que é a desculpa boa, mano? Qual que é uma desculpa boa pra pegar a cachorra? E eu vou levar o Aslan pra passear. Verdade, eu vou levar o Aslan pra fazer xixi aqui, tá ligado? Vou falar que eu vou levar ela também. Daí o quê? Eu vou ficar aqui em cima e depois pra ela vir pra cá. Como que... Eu não pensei nisso, galera. Não pensei nisso. Como que eu vou fazer pra ela vir pra cá? Eu vou ficar, tipo assim, quando eu tiver com a cachorra aqui, eu vou meio que dar uns toques na porta, tá ligado? E ela vai ser obrigada a abrir a porta. Em algum momento ela vai ver que eu tô aqui em cima. Vamos ver se vai funcionar. Na minha mente funcionou. Se funcionar, funcionou. Então vamos pegar a cachorra. Bom, eu vou levar o Aslan pra... fazer xixi lá fora? Você quer que eu leve a Pipoca também? Não precisa. Certeza? Se você quiser. Dá ela então. Eu quero que eu leve o filho. Aí depois eu vou gravar, tá? Tá bom. Vai, vai lá. Vem, vem mais lá. Vai. Vem, cara, vem. Galera, eu tô com a Pipoca. Ai, meu Deus do céu. Oi, Pipoca. Aqui pelo menos tá quente. Você fica muito friorenta. Qualquer coisinha, pessoal, ela fica com frio, tá ligado? Mas, ó. Basicamente é o seguinte. Ela não cabe, ela é muito grande aqui, velho. Ai, caralho. Vem cá. Aqui, ó. Eu acho que eu vou segurar ela. Eu vou fazer o seguinte, só vou usar aquela câmera ali, que é a GoPro, tá ligado? Por quê? Pra Carol justamente não desconfiar, não sei, tá ligado? Tipo, achar que eu tô fazendo realmente um... um ritual do sacrifício, tá ligado? Deixa eu ver, esconder essa câmera, eu vou tentar esconder. Onde que tá pra esconder, será? Eu vou deixar ela gravando ali, pessoal. Agora eu vou bater na porta lá. Meu Deus, o que eu tô fazendo da vida, mano? Calma, por quê? O que eu vou fazer vai ser basicamente de volta. Fica. Fica assim, ó. Vamos lá, assustar sua mãe? Vamos lá. Estão chamando? Ok,
Amor! Não vou. Por quê? Porque eu não quero. Vem cá, pô. Não vou. Nossa, mano, você estragou. Pra mim já deu esses seus vídeos aí. Hã? Já deu. Por quê? Porque é ridículo. Olha o que você tá fazendo. Do quê? Olha o que você tá fazendo. Você viu que você é uma cachorra? Era trollagem, pô. Você acha que eu ia fazer isso de verdade com a cachorra? Ah, vou, você também. Mete o pé. Vamos embora, todo mundo. Que foi, velho? Não vou falar com você. Hã? Não vou falar. Você achou que eu tava fazendo de verdade? É óbvio! Olha a câmera ali, ó! A GoProzinha ali, ó! Eu tô sem óculos, tô chegando nada! Você é ridículo! O que que você falou da primeira vez? Quando eu trolei você? Ah, pelo amor de Deus! Escondendo a galera... Aí você pega a cachorra de novo... Aí, olha, sinceramente... Que susto! O que que você falou pra mim? Não sei... Quando eu peguei a pipoca e escondi no carro. O quê? Que eu achei fraco. Vai bem ter? Leve, vai... bem bocó. Ah, bem leve? Não, tipo, bem leve, bem bocó, assim, pro seu grau. Só repete, editor, coloca aqui, ó, só aqui, ó. Vai ter? Bem leve, vai... bem bocó. Ah, bem leve? Ah, mas achei que você poderia melhorar, sinceramente. Seu nível decaiu, eu diria. Ah, é? Ai, Henrique, que O que que você falou? Nada, não disse nada. Você achou fraco? Eu não disse nada. Trollagem, nível? Seu nível decaiu, eu diria. Repete. Não sei, não lembro. Nível clone, pô. Aí, ó. Ai, Deus. O sacrifício. Ah, seu cu? Mas, ó, o Asa até foi embora. Eu mandei ele embora e ele saiu. Tadinha, você pegou minha cachorra pra isso. Pra fazer o ritual do sacrifício, ai, pô. Credo. Você gostou da minha oração? Que eu inventei na hora? Eu não tava nem escutando o que você tava falando. Você tá louco? O que que foi? Ai, você, tá, você tá com vergonha agora? Não. Porque na última vez você falou pra mim que foi fraca, né? Mas foi mesmo. E agora? Ridículo. Como assim ridículo? Sim, você me deu um tapão. Você me deu um tapão. Você achou que eu tava fazendo sacrifício com essa cachorra? Achei. Ah, tá. Beleza. Vou é até... Você é meio louco, sabe? Você não bate muito... Não, você achou realmente que achei eu estava fazendo... Achei realmente que eu estava fazendo um vídeo com ela. Só que eu achei que você me avisaria. Daí eu pensei... Não, ele não ia me avisar porque eu não ia deixar. Então ele pegou ela escondido e é isso. Nossa, mano. Doeu, mano. Nossa, cadê a vela que caiu aqui, mano? Aqui, mano. Nossa, mano. Olha lá a sujeira que você fez, hein? Nossa, tô tonto, mano. De verdade, mano. Você é louco, ué. A minha visão tá... Sabe, beleza, hein? Gostou da minha participação? Agora eu vou embora. Eu, que participação? A minha cachorra e o meu... Minha participação o quê? Do meu ritual? Do sacrifício? Vamos, Asa, vamos que eu vou te levar pro lugar seguro. No lugar seguro tá aqui comigo, pô. Galera, seguinte, vocês viram, mano. Vocês pediram, eu trolei a Carol. No último vídeo de trollagem que eu fiz com a pipoca, nossa, minha cabeça tá doendo, hein, velho. Eu basicamente, eu escondi ela dentro do carro. E daí a Carol, quando achou, ela falou, nossa, mas a trollagem foi isso? Tipo, ela achou que, tipo, foi muito fraco. Eu falei, não, eu vou, vai ter uma revanche. Foi só trollagem nível clone. Tá aí. Então, do sacrifício. Basicamente é isso. Gostaram? Deixa gostei. Se tiver muito gostei, mano, eu faço uma parada com a Carol. Faz tempo que eu não trollo a Carol, né? Ainda bem que ela não tá ouvindo. Não sei se ela vai ver esse vídeo. Espero que não. Mas eu tô pensando em trollar a Carol, mano. Das últimas vezes que ela me trollou fingindo que tá possuído, fingindo que tá bebendo aquele o xarope de ouija. Não sou só eu que fico fazendo essa trollagem. A Carol vem me revidar depois, só dou a revanche, só. É só isso, tá? Mas enfim, tamo junto. Valeu, muito obrigado a você que acompanhou esse vídeo por aqui, porque agora eu preciso limpar essa bagunça, né? Mas enfim. Tamo junto. Um beijão no clone. Valeu, até o próximo vídeo. Tchau.